Fala galera, aqui quem tá falando é o Piat Light. Deusinho 2010, né? Hoje vocês vão ver, eu consegui vamos ver agora que eu vou conseguir responder. Fácil! Tem todas as maneiras do mundo, então vou mostrar pra vocês. Oh. Gente, eu vou fazer muito vídeo de... Não! Por que eu sempre caio? Mate. Não! Vai ser muito difícil fazer porque... Sabe, gente? Digitar aqui vamos ver o quanto que eu sei. Isso aqui eu não sabia, eu aprendi. Opa. É Haiti. Não deu não, porque não dá pra vocês passam. Aí, ó, viu? Bora pro hobby, né? O que é esse cara? Gente, eu sei muito país. Aquilo ali não foi do anos. Não, né? Eu sei. Sueca o quê? Coreano, Coreia. Ana.
Won't be us. Station. Direction. Watch fire. Ah, já tinha essa conquista. É Max. Foda-se. Onde? Qual é essa, velho? Ah. Mano! Deixa. Eu vou cortar, velho.
Oh! No inferno! Ah, é vesiculado! É escuro! Ah, não! Não. Oh! Nossa, gente, eu quero pescar, que foi essa? Porra é essa? Já era, mano. Só já existe. Em vez de eu vou jogar mais não. Olha que eu tomei um vídeo. Em vez de eu nunca mais jogo, só joguei, sabe? Pra você não jogar, eu fiquei assustador mesmo. Take care of this quickly. Very good shooting. Nossa! Tá ruim. Ah, mas eu tô com sempre de usar, né? Not let that happen again. É. Vamos, tá já aqui. E a bomba de faca. Quase. Eu entendi porque eu sou bom nisso. Mas eu só sou bom nisso. Vocês viram ali, né? É só sorte mesmo, né? Não tem o Dylan Default ainda, né? Take care of this quickly. Delinquente aéreo, é. Oh! Aqui. Ô, Buiaz, vem jogar cena aqui. Ele tem no Discord também. Ah, mas você tem que prestar isso aí, né? Good shot, mate. You got his head. Ah, onde tá isso?
Jogando pra base. Falei mesmo. Oh, tá de arte. Tá. Vou demorar pra postar esse vídeo. Eu vou ter que cortar também. Vai ser muita confusão. Ah. Lag. Sério, lag. Ah, também. Olha, eu vou ser... Ó, tá chat? Gente, eu sempre assisto tudo, né? Eu sempre assisto no... Mesmo, só pra eu passar. Não é questão de ajudar, não. Mas é só pra eu poder assistir alguma coisa. Eu não assisto. Eu não gosto. Tem que usar assistir One Piece, tá? Rodada acabou, tá? Matei o cara no lag, velho. No lag. No lag, mano. Matei no lag, velho. É por isso que eu tô com raiva. Oh, tô de hack. Atirei, não pega nele. Pô, tô chato. Ah, isso. Eu não conheço esse garaço, não, pô. Eu só sei. Eu falei, tá onde? Eu sempre meto nas conversas pra falar, tá onde? Eu vou sempre colocar o pedido. Terra. Isso. Mas aqui é falso bug, né? Ai.
Ai, saúde. Hum, é. Perfeito. Uf. Tá. Ixi. Parando também. Vamos. Eita, pô. Ih, o cara tomou. Eu sou tudo bem. Tô bugado. Entrega rápido. Ixi, blog entregar. Uns. Ah, ei, que oh, a bem. Oh, a veneno. Ah, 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 ah. Ah, eu não falei, né? O que aconteceu? Hum, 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 hum.
É o carro do Batman. Engraçado. Não, você. Que Ah, o que caminhão é esse? É um caminhão de. Para, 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 é de. Assim, na luz. A Itália, aí eles pegaram. É banana. É, é banana. É banana mesmo. Tô aqui falando, não. Adicionar item novo, né? Tem que adicionar mais outro item novo. Aí você. Assim, peraí, Coringa. Pô, peraí, Coringa, velho. Eu não entendi o que aconteceu. Ô, seu Coringa. Ai, ai. Também, mas. Sério, sério isso? O que caminhão tinha aí? Tô gravando.
Peraí, tô gravando. É. Ah! Deus, que aí eu vou ver. Tá na rota aqui. Quando a Turquia fez rota. Não fez. Algo melhor pra saúde. Quer comer hoje, né? Tô gravando. Olha, Eu fui.